A questão foi levada à tribuna pelo deputado Darcy de Matos, do PSD, que representa a região de Joinville e Jaraguá do Sul. Esses municípios contam com grandes e tradicionais corporações de bombeiros voluntários. O parlamentar alega que a lei foi feita para evitar novos acidentes, como o incêndio da Boate Kiss, que matou mais de 240 pessoas no município de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, mas vem prejudicando empresas e outros empreendimentos de grande porte na região norte do estado. A lei federal determina que apenas bombeiros militares façam vistorias e fiscalizações. Como consequência, o serviço, antes feito de forma gratuita pelos voluntários, agora é feito apenas pelos militares, que cobram 54 centavos por metro quadrado, o que provoca um gasto de até 200 mil reais ao ano para algumas empresas. Nós defendemos a ideia de que se promova um amplo convênio, bombeiro militar, bombeiro voluntário e as prefeituras, para que os bombeiros voluntários possam continuar fiscalizando nas cidades onde eles estão fiscalizando, como, por exemplo, Joinville, Jaraguá e outras cidades.